Fala pro Pedro levar o 3DS dele. Renatinho. Fala pro Pedro levar o 3DS dele. Vai! Fase aqui não dá pra pegar, não dá pra pegar.
no helicóptero aí com você. Que merda. Eu devia ter colocado a câmera de fora, não coloquei. Pátio aéreo. Vai! Calma, rapaz. Eu tava vendo um caco voando, achei que era um cobrão. Aí, ó, de novo. E o EV aqui, ó. Tá aí, cara. Thank you.
Atenção, objetivo Lopo acaba de ser perdido. Ah, peguei o helicóptero de guerra, de ataque.
Eu tô demais, cara. Pegamos o objetivo todo, tô brilhando. Perdemos o controle do objetivo mesmo. É meu ou do cara, pessoal? É do servidor. Tô no Viper. Se morrer, entra aí. Entra alguém. Tá verdinho, já tá dentro já. É, o cara entrou. Thank you.
Ah, mentira isso. 1.500 tiros no cara, mas me matou. Ah, só pode ser. Pode. Acabamos de neutralizar o objetivo Foxtrot. Ah, mentira de novo. Menino. Acabamos de perder o objetivo dela. Não tem problema não. Neutralizado.
Atenção, tomamos o objetivo. Tomamos o objetivo, câmbio. Acabamos de neutralizar o objetivo, Charlie. Parece haver um PBL. Comece na sua localização. Oi! Bora então. Daniel, preciso sair mesmo. Vai lá, velho. Depois a gente joga mais. Falou, velho. Obrigado, tchau. Um abraço. Aqui, se quiser jogar amanhã, alguma coisa, se tiver um tempinho, pode chamar aí. Tá. Eu te chamo. Falou, tchau. Beleza, um abraço, velho. Tchau.